café tem de bom a gente mostra pra vocês. Estamos aqui num parque aeroporto, satisfação de agradecer a você pelo espaço, pela grande audiência do programa Macaé em Foco. Um programa livre, democrático e independente, como você, pela Via Cabo. Drieli, satisfação tê-lo conosco aqui, um prazer enorme conhecer aqui a Kelf. Meu amigo Ezer, satisfação, cara, meu grande amigo. Parceria, sempre bom bater papo com boas pessoas. Vamos falar um pouquinho, chega pra cá fazendo um favor, vamos falar um pouquinho da Kelf, mercado, trabalho, onshore, offshore. Vocês estão aqui no Parque Aeroporto, né? Chegando há um ano, né? Nasceu, porque nasce com 9 meses. Agora acho que o trabalho é muito grande, é muito longo. A expectativa do porto, do leilão do pré-sal agora a partir de 10 de novembro. A gente tem uma expectativa de mercado aquecido até 2030, né? Macaé, para quem não sabe, na área de petróleo, a gente tira 3 milhões de barris até 2030, 10 milhões de barris, aumenta a ICM, royalty. Então a expectativa, realmente, saindo de crise, Macaé é um termômetro para todos nós que mexemos com a área de petróleo. Vamos falar um pouquinho da Kelf, satisfação ali. Então, a Kelf hoje está voltada para a área offshore e onshore e a gente está aqui justamente em Macaé para dar esse suporte a essas empresas. E nós temos toda a linha de contentores, pales de contenção, estrados plásticos, coleta seletiva, EPI, né, voltados para botas e uniformes. E estamos aí para dar esse suporte para essas empresas. Você falando, a gente falando um pouquinho desse material aqui, a gente falar de SMS, falar de meio ambiente é fundamental, porque hoje em dia o Brasil está em foco em questão de queimada, de qualidade, meio ambiente. Quais são os produtos que você lidou aqui nessa área? Então, a gente está lidando com esses produtos que justamente está voltado para essa área de meio ambiente, né? De que é SMS. Que é, como te falei, aqui a gente tem os contentores aqui, ó, a seleta coletiva. Seleta coletiva é fundamental, né? Fundamental. E muitas empresas offshore e onshore também, né? Utilizam isso nas suas bases aqui em Macaé. É fundamental. Para quem tem contrato com a área de Petrobras, você tem que ter as cheirinhas, você tem que ter esse formato, senão você não consegue, né? Tem que estar arrumado, né? A casa tem que estar arrumada, né? Exatamente, a casa tem que estar arrumada. Então, você chegar numa empresa e a principal entrada, né? Com uma lixeira, um contentor lá, tá tudo acabado, tudo estragado, mal organizado, não fica legal. Então, a gente tem toda essa linha aí de contentores para ajudar as empresas a se organizar nesse sentido. E na parte de botas, a gente também está com uma linha muito boa de botas, notebook, PVC, para botas petroleiro, botas para... Uniformes vocês têm aqui também, não? Também temos macacões, RFs, conjuntos RFs, conjuntos simples também. Bordados, tudo na melhor qualidade para fornecer, por exemplo. Agora, complementando aqui, por exemplo, as pessoas fazem encomenda, eu quero comprar 40 uniformes com vocês. Como é que é o trabalho? Como é que é a encomenda? Qual o prazo? Vocês têm uma pronta entrega? Isso, a gente trabalha aqui com uma dinâmica muito interessante. Por quê? Além da gente já ter, por exemplo, alguns materiais em estoque, a gente também tem uma entrega muito rápida, o máximo de 7 dias úteis que a gente dá para o cliente. Quando, no caso assim, das botas, a gente pede um pouco mais de tempo, porque essas botas vêm do Sul. Então, não depende da Kelf, né? Depende de outro fornecedor, que é, no caso, a Kelf, que é a distribuidora aqui no estado do Rio de Janeiro, né? Ah, que legal, cara. É. Então, assim, no caso das botas, demora esse período. É um período tranquilo. É, mas nos outros casos a gente dá no máximo 7 dias úteis. Legal, deixa eu falar com o meu novo colega. Satisfação mais uma vez, opa, campeão. Zé, fala pra gente aqui, off no mercado, você que veio do Rio, tá um ano aqui na capital do petróleo. Eu acho que a expectativa é melhor, a ansiedade é melhor, né? Pra crescimento, pra espaço. Então, acho que tudo tá acontecendo no seu prazo determinado, dando passo de cada vez. Satisfação, amigo. Sim, nós estamos com pouco tempo, né? Vai fazer um ano que nós estamos aqui em Macaé, mas estamos com produtos bons, com qualidade. Temos aqui os nossos carros-chefes, que são os contentores de 700, 500, 1.000 litros, até 1.200 litros. Os pallets de contenção, que inclusive a fiscalização sanitária está exigindo das grandes empresas, nós temos de para 1, para 2, para 3, para 4 barris. E temos pronta entrega, temos um preço excelente, que
pelo fato de nós estarmos num bairro mais simples, nós estamos trabalhando com preços que convidativos, né? E pelo fato também de estarmos há pouco tempo em Macaé, estamos instalando a nossa empresa, a gente está trabalhando com preço convidativo e convidamos as empresas, aquelas que estão interessadas em conhecer produtos e o nosso trabalho, é um trabalho sério, é um trabalho honesto, a nossa empresa está toda documentada, pronta para atender, a gente trabalha com financiamento, trabalha com boleto bancário, cartão de crédito. Divide quantas vezes? Olha, a gente pode fazer até em 9 vezes, o que for necessário, as botas, o que for necessário. Cliente em primeiro lugar. O cliente em primeiro lugar. Estamos aqui para atender, temos um depósito que temos pronta entrega, como a Adriele falou, e temos uma satisfação muito grande de atender aqueles que estiverem interessados em conhecer o nosso trabalho. Ó, o endereço, o telefone está aqui embaixo, ok? É, a oportunidade é única, eu acho que o mercado tem espaço para todos. Eu estou te falando que aqui mais de 10 anos a gente vai crescer muito aqui na capital do petróleo. A expectativa é a melhor possível. André, satisfação pelo seu sorriso, pela sua capacidade e vontade de vencer na área offshore e onshore. Muito obrigada a vocês também da TV Litoral. Legal, vou ficando por aqui, um abração. Um abraço. Legal? Um abraço. É isso aí, ó. O que Macaé tem de bom a gente mostra aqui na Kelf Parque Aeroporto. Valeu, gente. Tchau. Essência, serviços sustentáveis. Com soluções de sistema integrado de manutenção preventiva, serviços elétricos, hidráulicos, serviços de climatização e tudo isso desde projetos a instalações e manutenções. E você pode solicitar uma visita e conhecer o sistema da Essência acessando o site essenciaserviços.com.br ou ligando 2759-3688. A Essência é uma empresa com responsabilidade social, econômica e ambiental e está localizada na Granja dos Cavaleiros, Rua Saturno 325, em Macaé. Essência Serviços Sustentáveis, especialista desde 1993 em manutenção e projetos, garantindo para você conforto, segurança e economia. IBEU, mais que uma escola de inglês, o IBEU Campus Macaé te proporciona conteúdo. Com mais de 40 mil alunos distribuídos em todo o território nacional, o IBEU Campus Macaé é oficialmente conhecido pela Embaixada Americana, com cursos regulares de 3 anos, inglês para crianças e ainda inglês online de forma dinâmica e interativa. IBEU fica na Avenida Nossa Senhora da Glória, número 236, na Praia Campista, em Macaé. Para saber mais, você pode ligar 2773-3475 ou ainda acessar o site ibeucampusmacaé.com.br e até mesmo marcar uma aula grátis. Mas aí eu te pergunto, por que IBEU? Porque é o inglês que você usa. Macaé tem de bom, a gente mostra pra vocês. 15 anos da rede Casa do Biscoito, 3 anos na capital do petróleo. O Raica, gerente da Casa do Biscoito.
parabéns, né, por esses 3 anos de muito sucesso. Acho que uma organização com muita criatividade, bons produtos. Acho que a Casa do Biscoito veio para ficar com força na capital do petróleo e não para de expandir. Agora tem um ganhador ali, né, de um carro. Gente, nem biscoito que tá ganhando, é um carro mesmo, né? Fala pra gente, cara, que satisfação tê-lo conosco na TV Litoral. A satisfação é toda minha. A gente fica muito feliz de poder presentear um dos nossos clientes, né, que já acompanha a Casa do Biscoito desde quando a gente veio para Macaé. E há 3 anos a gente tenta fazer um ganhador e esse ano, graças a Deus, o ganhador veio para cá. E hoje a gente vai poder entregar o carro, 0 quilômetro, para o Paulo, que foi, xará, né? Foi o nosso contemplado. E esperamos que agora as pessoas se animem, né, e vejam que realmente é verdade e acontece e saiu aqui em Macaé. Legal. Agora, esses 15 anos da Casa do Biscoito, 3 anos em Macaé, a rede não para de crescer. Isso é muito bom, né? É credibilidade da sociedade junto com a Casa do Biscoito. Sim, com certeza. A rede começou no Rio de Janeiro, né? Hoje a gente já está expandindo com mais de 150 lojas, tanto no Rio de Janeiro quanto em Minas, e também agora a gente está indo para o Espírito Santo. Então, assim, a gente só tem a crescer, presentear os nossos clientes com um prêmio deste tamanho, né? É um Renault Captur. É um Renault Kid. Kid, né? Kid. Quer dizer, um Renault Kid, o cara comprou aqui na Casa do Biscoito e ganhou um Renault. Geralmente ganha biscoito, né? É. Como uma coisa tão... acho que é uma credibilidade tão grande... É, da Casa do Biscoito, sim, né? Essa rede aí que não para de crescer. Eu fico feliz de a gente daqui a pouquinho mostrar o Paulo, meu xará, né? Sim, com certeza. Daqui a pouquinho ele tá aí e a gente vai entregar pra ele a chave e ele vai voltar motorizado pra casa. Legal. Então daqui a pouquinho eu mostro o ganhador aqui do Renault 0 quilômetro da Casa do Biscoito. Cara, meu xará, segura que é pai bola, a gente volta rapidinho. Casa do Biscoito, que proporcionou essa felicidade gigantesca para você e sua família, Paulo. É verdade. Eu, para ser sincero com vocês, cara, eu nunca acreditei, nunca acreditava que isso poderia ser possível. E aconteceu que eu vim aqui, eles insistiram para eu poder estar indo, e aconteceu que eu trouxe o carro, trouxe carteira, trouxe tudo. É, para mim ainda não caiu a chave, é uma coisa que assim, é, para quem nunca ganhou nada, nem brincadeira, porra, ganhar um carro zero, emplacado, tanque cheio, habilitação, porra, cara, é... Só mesmo quem ganha, quem então, participa, velho. Ano que vem de novo, continua a promoção, né? Fala com a Raik aqui. Raik, explica pra gente como é que é a promoção. Parabenizar o Paulo, né, cara? Um cara sortudo, merecido, né, Raik? Com certeza. Então, a promoção ocorre todo ano, né? Em julho, que é onde a gente comemora o aniversário da rede. E o Paulo a gente já parabenizou e já agradecemos ele por ter ido, né? Porque senão a gente não teria um representante da loja. E a satisfação imensa de poder estar entregando para ele o carro. E que ele passar a chave para ele? Tá, vou passar. Então passa a chave. Que aí, ele pô, possa aproveitar da melhor forma o presente e que volte. Parabéns, cara. Mais uma vez, campeão. Parabéns. Ganhou um carro zero. Aqui o oferecimento da Casa do Biscoito. Eu espero que Deus ilumine a sua vida, a sua família. E não deixe de comprar biscoito mais, o resto da vida, né? Primeiro tem que acabar esse daqui, né? É, não, realmente é o tanque cheio de gasolina e o carro cheio de biscoito. Com certeza, cheio até, legal. Até o teto. Legal. Parabéns, agora você mora em Trapiche. Vai dirigindo? Com certeza. Vai dirigindo, vai chegar lá a esposa e o carro. Carro com biscoito. Vou até buscar ela no trabalho. Que poder... legal, cara. Você já vai pra casa direto com ele. Estamos muito felizes. Essa cobertura aqui da TV Litoral. Raika, parabéns ao grupo, né? A Rede Casa de Biscoito. Há 15 anos, praticamente todo o Sudoeste não para de expandir. 150 lojas, duas aqui na capital do petróleo. Espero que outras vezes convide a gente da TV Litoral, que você sempre será um prazer. Sim, o prazer é todo meu. Agradeço pela colaboração e que em próximos anos também estejamos juntos. Então, ó, só ganha quem compra na Casa do Biscoito, não é verdade? É verdade, meu. Tem que fazer igual foi o meu fiz. Acreditar pra poder ganhar. Casa do Biscoito, com certeza. Legal. Gente, vou ficando por aqui. Um abraço, TV Litoral. O que Macaé tem de bom, a gente mostra. Valeu, tchau. Tchau, tchau. Obrigado. Essência. Serviços sustentáveis. Com soluções de sistema integrado de manutenção preventiva
serviços elétricos, hidráulicos, serviços de climatização e tudo isso desde projetos a instalações e manutenções. E você pode solicitar uma visita e conhecer o sistema da Essência acessando o site essenciaserviços.com.br ou ligando 2759-3688. A Essência é uma empresa com responsabilidade social, econômica e ambiental e está localizada na Granja dos Cavaleiros, Rua Saturno, 325, em Macaé. Essência Serviços Sustentáveis. Especialista desde 1993 em manutenção e projetos, garantindo para você conforto, segurança e economia. IBEU. Mais que uma escola de inglês, o IBEU Campus Macaé te proporciona conteúdo. Com mais de 40 mil alunos distribuídos em todo o território nacional, o IBEU Campus Macaé é oficialmente conhecido pela Embaixada Americana, com cursos regulares de 3 anos, inglês para crianças e ainda inglês online de forma dinâmica e interativa. IBEU fica na Avenida Nossa Senhora da Glória, número 236, na Praia Campista, em Macaé. Para saber mais, você pode ligar 2773-3475 ou ainda acessar o site ibeucampusmacaé.com.br e até mesmo marcar uma aula grátis. Mas aí eu te pergunto, por que IBEU? Porque é o inglês que você usa. Foco que Macaé tem de bom, a gente mostra pra vocês. Capital do petróleo, centro da cidade, né? Litoral cidade, bons momentos e boas companhias. Tô aqui num salão que tá dando 50% de desconto. Ó, 10% é um bom desconto. 30% é um desconto melhor ainda. Agora 50% de desconto. Formem barbearia. Satisfação, Moisés, cara, muito bacana. Parabéns pelo seu trabalho. Lindo, climatizado, preço aqui. É, parece ser brincadeira, né? Mas é verdade, né? É corte verdade. De máquina aqui, pode falar pra gente aqui, corte de máquina? É, 50% de desconto, está na metade do preço. O corte de máquina seria R$ 16,00, está apenas por R$ 8,00 para você fazer um belo corte. Quer dizer, você está fazendo um corte por R$ 8,00, é brincadeira, né? É super popular, digamos assim, né? Agora, você tem um atendimento, você tem bons profissionais aqui na Formem, você fica bem aqui do lado do Terminal Central. Popular tem, só o preço. É popular só o preço, né? Porque é um ambiente climatizado, você tem um bom atendimento. Nesses 2 anos de trabalho, mas é, você aqui na capital do petróleo, o que se surpreende, o que você espera pela frente? Um grande crescimento na região, Macaé vai bombar de novo. É só focar, um bom trabalho, um bom atendimento, através de um bom atendimento à nossa clientela, é, com essa promoção a metade do preço, pensando em você para fazer aquele belo corte aqui na Barbearia Formem. Aproveita as promoções. É, e esse tipo de promoções é importante, cara. Está tão difícil para mim, para você, para o Moisés, para todos nós. Então, a gente tem que aproveitar as oportunidades. Nós, como veículo de comunicação, a TV Litoral passa para você alguns preços. Ó, apesar de eu estar sem óculos aqui, ó, corte
Navalhado, R$10. Porra, né? Até gostou, R$10, é verdade. Barba, R$5. Sobrancelha por apenas R$2,50. Eu tô sem óculos, não tô lendo direito aqui, né? R$25, não? É R$2,50. A promoção está ótima. A barbearia tá bombando. Só não faz sobrancelha quem não quer. Quem não quer. Só corta cabelo quem não quer. Tem um detalhe, é só você deixar de tomar uma glacial pequenininha e vir aqui fazer a sua sobrancelha, tá certo? Matheus, fala pra gente, você tá ajudando na divulgação, eu acho muito importante, eu acho que ninguém faz nada sozinho, Moisés está aqui somando, eu acho que um grupo, uma reunião de pessoas faz mais, aquela história, né? Uma andorinha só não faz verão. Como é que tá a promoção que você espera da divulgação da Foreman? A divulgação Expo, com parceria aí com a barbearia Moisés Leite, estamos aí com essa promoção, para bombar esse estabelecimento aqui, em um ótimo ambiente, com ótimos profissionais, entendeu? Então é uma parceria muito boa e que essa promoção vai dar certo, entendeu? A gente bota esse preço para que as pessoas possam ter possibilidade. Está em meio à crise, então a pessoa que não tem uma renda tão grande que possa cortar o cabelo com qualidade e com um preço barato, um preço justo, então é só vir aqui no Moisés Leite, que você vai ser bem atendido. E você vai se sentir em casa com profissionais de qualidade. E além de tudo, profissionais de qualidade e preço ótimo, né, Moisés? E o melhor de tudo, fica do lado do Terminal Central. Um acesso aqui, todo mundo tem que passar na nossa frente. Fácil estacionamento. Fácil estacionamento, é climatizado, tem ar. Tem churrasquinho, o cliente ele tem a direito de churrasquinho por conta da casa. Peraí, tem churrasquinho também, mas é? Tem churrasquinho. Rapaz, esse cara tem cara de bíblia, de santo, hein, velho? Tá falando sério, velho? Sério, tem churrasquinho. Então, churrasquinho? Duas vezes por semana a gente faz churrasquinho por conta da casa. Então tem que vir cortar o cabelo no dia do churrasco. Verdade. Todo sábado, marca aí, todo sábado e toda quarta-feira. Mas vale a promoção? Mais a promoção. Caramba, Pedro, o cara caiu de paraquedas aqui. Parabéns, Moisés. Ó, tô surpreso pelo seu trabalho. Fico feliz, cara. Porque eu acho que a iniciativa dele como um microempreendedor, como empresário, é um exemplo para todos nós. Não adianta você querer ganhar muito, é uma dificuldade gigantesca. O negócio é somar um pouquinho de cada que você chega lá. Parabéns, Moisés, mais uma vez. A Foreman, eu, Pedro Cerqueira Leite, fomos cortar o nosso cabelo. Fizemos uma parceria importantíssima com o Moisés, porque o que Macaé tem de bom a gente mostra. A gente se vê aí na Foreman em breve. Valeu, gente. Tchau. Essência, serviços sustentáveis. Com soluções de sistema integrado de manutenção preventiva, serviços elétricos, hidráulicos, serviços de climatização e tudo isso desde projetos a instalações e manutenções. E você pode solicitar uma visita e conhecer o sistema da Essência acessando o site essenciaserviços.com.br ou ligando 2759-3688. A Essência é uma empresa com responsabilidade social, econômica e ambiental e está localizada na Granja dos Cavaleiros, Rua Saturno 325, em Macaé. Essência Serviços Sustentáveis. Especialista desde 1993 em manutenção e projetos, garantindo para você conforto, segurança e economia. IBEU. Mais que uma escola de inglês, o IBEU Campus Macaé te proporciona conteúdo. Com mais de 40 mil alunos distribuídos em todo o território nacional, o IBEU Campus Macaé é oficialmente conhecido pela Embaixada Americana, com cursos regulares de 3 anos, inglês para crianças e ainda inglês online de forma dinâmica e interativa. IBEU fica na Avenida Nossa Senhora da Glória, número 236, na Praia Campista, em Macaé. Para saber mais, você pode ligar 2773-3475 ou ainda acessar o site ibeucampusmacaé.com.br e até mesmo marcar uma aula grátis. Mas aí eu te pergunto, por que IBEU? Porque é o inglês que você usa.
Em Foco, visitando hoje aqui meu amigo Igor no Depósito Serra. Um depósito que realmente eu venho sempre após o expediente. Eu faço a minha parada aqui, faço a minha pausa, paro aqui. O pessoal fazendo churrasco, todo mundo se animando aqui. Depois a gente vai mostrar para todo mundo. Igor, o seu depósito aqui, quanto tempo de história, quanto tempo de trabalho? Porque eu já te conheço, já, a gente já se conhece aqui de Macaé já há algum tempo. Mas e o depósito aqui, como é que surgiu também essa ideia? É, o depósito já tem mais ou menos 2 anos, né? Eu assumi tem um tempo. É um pessoal... de grupos familiares, né? As pessoas que vêm, que visitam aqui, muitas pessoas de família, né? De pessoas de respeito, pessoas de confiança, e que sempre estão aqui nos agraciando com a presença, né? E a gente fica muito feliz porque são pessoas assim, que honestas, principalmente, que de boa índole. A gente tem um preço bem honesto, né? E graças a Deus, graças a isso, sempre nossos amigos estão aqui sendo convidados. Eles se convidam muitas vezes, eles mesmos vêm fazer a festa. A gente está aqui sempre abertos para atender todo mundo, né? Oh, correto. Agora, Igor, como é que é também? A gente sabe que eu vejo, às vezes, muita coisa fechada, depósito abre, depósito fecha, mas você aqui está quase full time, né? É. Não chega a ser o 24 horas, mas se precisar, se o cliente marcar, você vem aqui, vai, volta e entrega. Eu cheguei aqui, sua mãe falou que você tinha acabado de sair. Ou seja, é full time, né? A pessoa não para, tem que estar trabalhando já. Teve outro dia aqui que a gente até fechou as portas, ficou numa confraternização aqui pessoal, né? Particular, a gente ficou aqui dentro. Então também é essa é a questão da amizade, é você ter os amigos e o bom trabalho, o bom serviço, exatamente, né? Exatamente, tratar bem o cliente para que ele sempre retorne, assim como você, assim como outras pessoas que vêm aqui. Às vezes a gente fecha a porta, faz uma festinha interna e é assim a gente vai. Eu acho assim, eu acredito muito no relacionamento interpessoal. Isso que a gente traz, né? Você vê que a minha mãe atende aqui junto, é uma coisa muito familiar. Então, eu acredito nessa questão da amizade, né? As pessoas que vêm aqui são pessoas que já são amigos, né? Já são clientes, já clientes fiéis há muito tempo, que já tem uma cartela de pedidos a grande. A gente tem parceiros aqui ao redor que compram com a gente, fazem pedido de próprios bares, né? Que a gente também distribui aí. Então a gente, você vê que de vez em quando eu estou indo e saindo, mas é muitas vezes fazendo entrega para bares e tudo mais. Então a gente está aí para ajudar, né? Ser um ponto de referência aqui nesse local que não tem muito... Não tem muito. É até bom a gente falar o endereço, eu queria que você falasse o endereço aqui perto, né, da Autoescola Tradição, da Pontezinha, antes de subir Morro de Santana, enfim. Então a gente está num local que realmente fica meio no limbo e você atende esse limbo, não está mais no limbo, exatamente, né? Exatamente, exatamente. Antigamente, né, nos antigos donos, né, fechavam 6 horas e tudo mais, a gente veio dar esse gás, né, aqui para a região, e principalmente atender com uma cerveja com preço bem acessível. E gelada. A gente, gelada, principalmente, né? Você sabe disso. E em horários, assim, que a gente coloca o horário bem estendido para que exatamente a pessoa está cansada, sair do trabalho, pô, quer tomar uma cervejinha, vem aqui, a gente vai atender muito bem. E até pessoas de família, quer trazer filho, quer trazer tias, enfim, exatamente. Então, você sabe que aqui todo mundo é muito, extremamente, muito bem recebido, graças a Deus.